o som dos animais. Vamos escutar os sons para adivinhar quais animais estão atrás da cortina. Que animal fez este som? Muito bem, é um cachorro. Que animal estamos escutando? Sim, um gato. Que animal está atrás da cortina? Excelente! Um pássaro! E este som? Que animal será? Muito bem! Um rato! Que animal faz este som? Uma vaca. Que animal está atrás da cortina? Um burro. Que animal faz este som? Excelente! Um cavalo! E este som, quem faz? Uma galinha! Você sabe qual animal está atrás da cortina? Um porco. Que animal estamos ouvindo? Sim, uma ovelha. Qual animal você acha que está atrás da cortina? Um pato. Muito bem. Que animal faz este som? Um lobo. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje nós trouxemos uma atividade super divertida que vocês vão adorar. É um jogo que vai trabalhar a memória. Nós vamos sumir com alguns animais, vamos escondê-los e vocês vão ter que lembrar qual animal que está faltando. Depois nós vamos fazer outra atividade mais divertida ainda, tá bom? Espero que vocês gostem. Jogo da memória. Temos aqui algumas figuras e eu vou fazer uma mágica para que uma delas desapareça. Vamos ver se vocês adivinham qual figura está faltando aqui. Como um bom mágico nunca revela seus truques, irei agora fechar a cortina. Quando eu abrir a cortina, vocês precisarão me falar qual animal está faltando atrás da cortina. Vamos lá? Tempo! E o animal que faltou no nosso teatro foi...
gato. Muito bem, para você que acertou. E mais uma vez eu irei fazer outra mágica. Vamos ver se você descobre qual é o animal que vai faltar no nosso teatro. Tempo. E o animal que desapareceu com a minha mágica foi? A vaca. Muito bem. Mais uma vez eu vou fechar a cortina. E ao abrir, vamos ver se você descobre o que aconteceu. E ao fazer a minha mágica, irei abrir novamente. Tempo. E aí, sabe o que aconteceu? Qual desapareceu? Foi o macaco. E para finalizar, eu irei fechar a cortina pela última vez. Atenção! Vejam qual animal irá desaparecer. A Salabimbambós, faça o animal desaparecer para nós. Tempo. O animal que desapareceu foi... o jacaré. E essa foi a atividade proposta para hoje. Que vocês tenham se divertido bastante. Tchau! Oi, meus amores! Gostaram dessa brincadeira? Muito legal, né? Quem aí tá com a cabeça boa e lembrou de todos os bichos que sumiram? Ah, tenho certeza que todos vocês, né, amores? Então agora nós vamos lembrar juntos quais foram os animais que sumiram. Qual foi o primeiro animal que sumiu? Foi o gato, muito bem. E o segundo animal que sumiu? A vaca, isso mesmo. E o terceiro animal que sumiu? O macaco. E o quarto animal que sumiu? O jacaré. Teve um animal, gente, que não sumiu, ele ficou lá o tempo todo. Qual foi? A girafa, isso mesmo, pessoal. Então agora nós vamos escrever os nomes dos 4 animais que sumiram. Vamos lá? Vamos lá, ó. Eu vou fazer uma lista com 4 nomes de animais, tá? 1, 2, 3, 4. Muito bem. Vamos lá. Qual foi o primeiro animal que sumiu, então? Vamos lembrar? O gato. Nós vamos escrever gato. G, g. O G, né, pessoal? Igual Gabriel. G de Gabriel, ó. G. G. O G e o A. Muito bem. Gato. O T, muito bem. O T, o que eu vou colocar junto com o T para formar o
Gato. O O, isso mesmo, ó, lembrando que o O começa aí em cima, né? Gato. Qual foi o segundo animal que sumiu? A vaca. Muito bem, pessoal, foi a vaca. V. O que eu vou colocar junto com o V para formar o vá? O A, né? Muito bem. Vaca. É o C de casa, né? Que a gente trabalhou tanto essa palavra, a gente já sabe que o K tem o som do K, mas é o C, né? Igual na vaca. Vaca. Quem que eu vou colocar junto com o C para formar o K? O A, né, pessoal? Vaca. Muito bem. O terceiro animal que sumiu, qual foi? O macaco. Muito bem. O M. O M de macaco. O M e o A. A gente já escreveu o K aqui, né, na vaca. Então, a gente já sabe que tem o som do K, mas é o C, né? O C e o A. Macaco. O mesmo som, ó. O C de novo, né? Macaco. O que tá faltando aqui? O O, muito bem. Lembrando que o O a gente começa em cima. Macaco. E o último animal que sumiu? O jacaré. Muito bem. Já. Tem gente que vai me falar que tem som de G, né? Mas não é o G, é o J. Eles às vezes têm som iguais, né, pessoal? J de já, o J e o A, já. K. O C de novo. Olha que tanto de palavras com esse som. Já. K, o C e o A. Jacaré. O R. Travando a língua, né, pessoal? Jacaré. O E, né? O E que tem dois sons. Ele pode ter som de E e pode ter som de E. Nessa palavra, jacaré, o E é muito forte. O que nós vamos colocar aqui no E para deixar ele bem forte? O acento, né? Como que chama aquele acento? Agudo, ó, para deixar o E bem forte. Jacaré. Agora que vocês já escreveram os nomes dos animais que sumiram, vocês vão escrever do jeito de vocês o nome da girafa. Quero ver como que vocês escrevem girafa, tá? Do jeito de vocês. E aí vocês podem desenhar os animais. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo, meus amores, e até a próxima!